Oi, mulherada linda desse canal. Vamos falar um pouquinho sobre essa questão, né, que eu falei para vocês, né, a respeito de a moda para mulheres maduras ainda ter que ser um tema, né? A gente ainda precisar falar, olha, mulheres maduras podem usar sim, né? E esse ser uma dúvida recorrente sempre que eu apresento uma novidade, seja uma cor tendência, até mesmo uma cor tendência, ou uma combinação de cores inusitadas, ou uma peça nova, sempre surge aquela dúvida: cara, mulher madura pode usar? E, gente, a verdade, gente, é que sim. Né? Estilo não tem idade. Mulher madura pode usar tudo, sim, né? E por que que eu digo isso? Porque a grande dúvida da maioria das mulheres é com coisas básicas. Então, ah, mas eu vou usar esse acessório. Tem ainda um grande estigma, né? Um grande tabu em cima da mulher madura, como se ela tivesse que vestir um uniforme de vovozinha, ou até mesmo que ela tivesse que ser discreta a todo custo. E, gente, uma mulher madura, ela não precisa necessariamente ser discreta, e muito menos invisível. Né? Porque eu acho que é isso que acabou acontecendo com muitas mulheres em décadas anteriores. Né? Se a gente analisar bem a história da moda, a gente consegue perceber isso, né? Como realmente a moda ela era algo como se fosse exclusivo para a juventude, e que a mulher, a partir dos 40, 50 anos, ela não pudesse mais consumir moda, e que ela tivesse que ficar tão discreta a ponto de ficar invisível, de não chamar a atenção. Só que o fato é, né, que nós somos únicas. O nosso estilo e a nossa essência, ela continua durante todas as fases da nossa vida, se a gente conseguir desenvolver isso em algum momento da nossa vida, né? E se você, nesse momento, né, acabou de completar 30, 40, 50, 60 anos, sempre ao completar uma década, né, muitas mulheres têm esse questionamento, têm crises, né? Acabam se questionando mesmo. As crises existenciais, elas são sempre muito comuns quando a gente completa aí uma década. Mas esse questionamento, ele também está muito relacionado a estilo, à moda. E se isso acontece com você constantemente, é muito provável que você ainda não definiu o seu estilo pessoal com consciência, né? É muito mais comum do que vocês imaginam. Você não está sozinha se você está passando por esse momento. Se você tem esses questionamentos, é extremamente comum e pode até parecer bobagem, mas não é. Você descobrir os seus estilos, aquilo que realmente faz sentido para você, o porquê você se identifica com algumas peças, o porquê você não gosta de outras e que realmente você não consegue usar, por mais que você veja em outras pessoas, você admire, você acha bonito, mas aquilo não conecta com você. Isso é porque aquela referência, aquela peça, ela não faz parte do seu estilo pessoal. E tá tudo bem. Então, quando a gente tem essa clareza, tudo fica mais fácil. Uma consultora de imagem passar por um processo de consultoria de imagem e estilo muda completamente a visão que a gente tem sobre nós mesmas. Por isso, o processo de consultoria de imagem, né? E a gente fala que é um processo, por quê? Porque é algo que você vai e desenvolvendo ao longo dos anos. Não é algo só que você passa por uma consultoria de imagem, a consultoria de imagem vai lá, monta alguns looks
e você vai vestir o uniforme que a consultora montou para você. Isso é um serviço de personal stylist, né? O personal stylist, ele vai lá e monta o look de acordo com o ambiente que você quer, a projeção de imagem que você quer, de acordo com o seu tipo físico, para uma ocasião específica. Mas a consultoria de estilo, ela é mais profunda do que isso. Ela, na verdade, é um processo de autoconhecimento, onde você define quem você é, você define tudo aquilo que você deseja mostrar para o mundo através das suas roupas e passa a fazer isso com consciência. Tem uma frase, né, do filósofo grego que eu acho que define demais um processo de consultoria de imagem, né, que é descobre quem você é e então adorna-te de acordo. Né? Conhece-te a ti mesmo e então adorna-te de acordo. E o que que significa, né? É que você primeiro precisa se conhecer, entender aquilo que faz sentido para você, aquilo que você quer usar e que você se sente bem, e também tudo aquilo que você deseja transmitir para o mundo através das suas roupas. Afinal, moda é comunicação. E quando a gente consegue externar tudo aquilo que a gente deseja e que a gente é em essência e tudo aquilo que a gente tem potencial para ser, é quando a gente, de fato, consegue se comunicar de forma eficaz e desenvolver o nosso estilo pessoal, né? Moda, gente. Moda é coletiva. Moda é tendência, ao que está mais em alta ou não, é o que a gente vai encontrar nas lojas com maior facilidade ou não. Isso é moda, né? Agora, estilo é a forma como você usa a moda. E o fato é que cada pessoa tem uma forma única de usar, às vezes, a mesma peça. E se você ainda olha para uma peça e não sabe muito bem se aquilo tem a ver com você, ou não sabe muito bem como adaptar aquilo ali para o seu estilo e fazer aquilo funcionar para você, é porque você ainda não descobriu o seu estilo, ainda não definiu isso com consciência. E à medida que a gente faz isso com consciência, a gente não precisa mais mudar de estilo. O nosso estilo, ele evolui. Porque estilo é essência, e essência ela não muda, ela evolui, ela pode ser adaptada para um momento da nossa vida. Então, a gente entrou em um cargo novo da empresa, nossa projeção de imagem mudou, a gente pode sim fazer uma adaptação para aquele momento de vida, ou o nosso estilo de vida mudou drasticamente, né? Você foi morar fora, teve que mudar, passar a se vestir com muitas camadas, né? É muito comum as meninas que passam por o processo de morar fora se sentir um pouco perdida no seu estilo pessoal, ou você trabalhava no meio corporativo e aí você mudou de país e você passou a usar transporte público e tem um trabalho super informal, com dress code super casual. Todas essas alterações drásticas, elas podem ter um impacto muito grande no nosso estilo pessoal. Mas quando a gente já tem o nosso estilo pessoal desenvolvido, a gente consegue se adaptar ao momento sem acabar se vestindo de um personagem e sem acabar se deixando de lado, né? A gente consegue fazer essa adaptação e todas essas mudanças, essas nuances que acontecem ao longo da nossa vida são super tranquilas de serem contornadas. E no caso, né, de mudanças de faixa etária, é normal a gente também ter essas adaptações, né? Algumas coisas passam a não fazer sentido mais à medida que a gente vai amadurecendo, mas isso vai acontecendo de forma natural. E você não necessariamente precisa jogar tudo aquilo que você tem no guarda-roupa e passar a vestir um uniforme.